I'm so glad that the Lord brought me out. I'm so glad that the Lord brought me out. If it had not been for Jesus, where would I be? I'm so glad that the Lord brought me out. Oh, I've been happy since the Lord brought me out. I've been happy since the Lord brought me out. If it had not been for Jesus, where would I be? I'm so glad since the Lord brought me out. I've been shouting since the Lord brought me out. I've been shouting since the Lord brought me out. If it had not been for Jesus, oh, where would I be? I'm so glad that the Lord brought me out. Glory! Aren't you glad? Aren't you glad? Let's sing it. Aren't you glad that the Lord brought you out? Aren't you glad that the Lord brought you out? If it had not been for Jesus, oh, where would I be? I'm so glad that the Lord brought me out. Oh, I've been singing since the Lord brought me out. I've been singing since the Lord brought me out. If it had not been for Jesus, oh, where would I be? I'm so glad that the Lord brought me out. Aren't you glad of it? We're marching to Zion, a beautiful, beautiful Zion. We're marching upward to Zion, that beautiful city of God. Oh, we're marching to Zion. Beautiful, beautiful Zion. We're marching upward to Zion, that beautiful city of God. Let those refuse to sing who never knew our God, but children of the heavenly King, and but children of the heavenly King, and may speak their joys abroad, may speak their joys abroad. For we're marching to Zion, the beautiful, beautiful Zion. Oh, we're marching upward to Zion, that beautiful city of God. Oh, we're marching to Zion. Little David had learned God in the nature way. Being out there long, he talked about still waters and green pastures. He seen God in his primitive condition, God in his nature moving. O pequeno Davi havia aprendido sobre Deus pela via da natureza. Ficando lá sozinho, ele falava sobre águas tranquilas e verdes pastos. Ele tinha visto Deus em sua condição primitiva, Deus em sua natureza, movendo-se. God is in nature, don't you believe it? Sure he is. I just love to watch him in the sunset, watch him as the growing of the flowers, watch him when the sun's arising. Deus está na natureza. Vocês não creem? Claro que está. Gosto tanto de observá-lo no pôr do sol, observá-lo em como o crescimento das flores, observá-lo quando o sol está nascendo. Here some time ago I was up in the mountains where a go when he gets tired he can't go along any farther, and I went up there one fall to hunt. Faz um tempinho aqui, eu estava nas montanhas, para onde vou quando fico tão cansado que não consigo mais continuar. Eu subi lá no outono para caçar. I was hunting elk. It was late in the fall. We was way back up because the snow hadn't come down to run the herd down, and I was way up top near the timber line.
e estava caçando o alce. Estava no final do outono. Estávamos bem lá no alto, porque a neve ainda não tinha caído para fazer o rebanho descer. E eu estava bem no topo, ou perto de onde a floresta termina. In the fall of the year, way up there in the high mountains, it'll snow a while, and then rain a while, and then the sun come out. You know how it is in the fall of the year. E no outono, lá em cima das altas montanhas, neva um pouco, e então chove um pouco, e então o sol sai. Vocês sabem como é no outono. And I was going along, not to shoot the game no more than just to be away to myself. I like to get away with God. E enquanto ia, não para matar a caça, apenas para ficar sozinho. Gosto de ficar sozinho com Deus. Every man and woman, that's the trouble. You ought to spend more time every day instead of getting about and running around. You ought to be out somewhere praying and seeking God. Amen. Todo homem e mulher, esse é o problema. Você deveria passar mais tempo todos os dias, em vez de perambular de um lado para outro e correr por aí. Deveria sair e ir para algum lugar, orando e buscando a Deus. Amém! And up there I was going along, and it come up a storm, and I got in behind a tree like this, and I was standing behind the tree, and the winds are blowing. There's old blow down there anyhow. Eu estava andando lá em cima, e caiu uma tempestade, e fiquei atrás de uma árvore assim. Eu estava de pé atrás da árvore, e os ventos soprando. Era um local cujas árvores tinham sido derrubadas pelo vento lá, de qualquer maneira. So then, after the storm was all over, I come out behind the tree, had my rifle setting down. I looked over, and I began to hear the elk herd way ahead of me. They got lost in the storm, they were bugling one to another. Então, depois que a tempestade passou, eu saí detrás da árvore. Eu estava com meu rifle no chão. Eu olhei e comecei a ouvir a manada de alces à distância. Eles se perderam na tempestade. Estavam chamando uns aos outros. My mother's a half Indian, and just enough that I just love that outside. Oh my! As David said, when the deep begins to call to the deep, and it really began to call to the deep then. Minha mãe é meio índia, é isto o bastante para que eu goste demais daquela região remota. Oh, que coisa! Como Davi disse, quando um abismo começa a chamar outro abismo. E realmente começou a chamar outro abismo, então. Old gray wolf began to howl up here, and the mate answering down at the bottom. I cried like a baby. I couldn't help it. Just stand there and bawl with my hands up in the air. Um velho lobo cinzento começou a uivar aqui em cima, e a companheira lhe respondeu lá na baixada. Chorei como criança, não pude evitar. Fiquei lá e chorei com as mãos levantadas. I looked out then, the sun come out, way back over here in the western horizon, peeping through that big all-seeing eye, and over that evergreen it froze over up there with the ice. Olhei para lá, então o sol saiu lá no horizonte a oeste, espiando através daquele grande olho que tudo vê. E acima, aqueles pinheiros tinham congelado lá em cima como gelo. They formed a rainbow down across the valley like that. I thought, oh God, everywhere you look you can see. Formou-se um arco-íris de lado a lado do vale assim. Pensei, oh Deus, para todo lugar que se olha pode-se vê-lo. There he was, I thought, there he's looking over there, he's looking through, there he's in the elk herd, and here he is down in the wolves hollering. Here he is in nature, I thought, like Peter said, it's good to be here, let's build 3 tabernacles. Lá estava ele. Pensei que lá estava ele, olhando para lá. Ele está olhando por entre meio. Lá está ele no rebanho de alces. E aqui embaixo está ele nos lobos uivando. Aqui está ele na natureza. Pensei, como Pedro disse, bom é estar aqui. Construamos 3 tabernáculos. And I got real religious. And I run around and around that tree, shouting to the top of my voice, just screaming and jumping up and down just as hard as I could. E fiquei muito religioso, e dei voltas e mais voltas naquela árvore, gritando o mais alto possível, gritando e dando pulos o tanto quanto podia. If somebody come out there, they'd want to take me to the insane institution, think there's somebody crazy out in the woods. But I was about 35 or 40 miles from civilization. I was alone with the Lord, having a good time.
Se alguém aparecesse por lá, ia querer me levar para o hospício, ia achar que havia alguém louco na mata, mas eu estava a uns 48 ou 64 quilômetros da civilização. Estava sozinho com o Senhor, desfrutando. I looked up and I seen that and I thought, yeah, that rainbow, God gave that to Noah. He used to look up on like the rainbow, as jasper and stone, the first, the last, the he that was, which is, and shall come, root and offspring of David, the morning star. Olhei para cima e vi aquilo e pensei, sim, aquele arco-íris. Deus o deu a Noé. Ele era, na aparência, semelhante ao arco-íris, como pedra jaspe e sardônica. O primeiro, o último, aquele que era, que é e que virá. Raiz e geração de Davi, a estrela da manhã. And around the tree I went again, just as hard as I could go. Just a screaming to the top of my voice. E outra vez dei voltas e mais voltas na árvore, tão vigorosamente quanto podia, gritando o mais alto possível. And a little old pine squirrel, I don't know whether you brothers ever seen one or not, but a little old pine squirrel was sitting up there on a stump. He started chatter, like he was going to tear me to pieces. E um pequeno esquilo de pinheiro, não sei se os irmãos já viram um ou não, mas um pequeno esquilo de pinheiro estava sentado lá em um toco. Ele começou a chiar, chiando, como se fosse me afugentar. Oh, what's the little fellow so excited about? He's just chattering so. Pensei, por que o esquilinho está tão agitado? Ele estava chiando mesmo. And I looked over there and I thought maybe he's scared of me. And so I happened to look and coming out there, the wind had forced down a big eagle. E olhei para lá e pensei, talvez ele esteja com medo de mim. E então olhei por acaso. E saindo lá de baixo, o vento tinha forçado uma grande águia a descer. And that big eagle, when he come out, that's what the little squirrel was barking at. He jumped out on a limb like that, and the little squirrel jumped back in his chatter. E aquela grande águia, quando ela apareceu, era por isso que o esquilinho estava chiando. Ela pulou para um galho assim, e o esquilinho voltou a chiar. I looked at that big eagle, I thought, now, Lord, did I scare that eagle out there? I was shouting so loud. So I looked at him, and I thought, now, you put him here before me to see for something. I don't know why that you presented that eagle before me. Olhei para aquela grande águia, pensei, agora, Senhor, será que assustei aquela águia lá? Eu estava gritando tão alto? Então olhei para ela e pensei, agora tu a colocaste aqui perante mim para ver por algum motivo. Não sei por que tu apresentaste essa águia a mim. I kept looking at him. Oh, he's a great big bird. And I noticed his great big velvet-looking eyes looking around. I thought, well, there's one thing I do admire of you, boy. That is, you're brave, you're not scared. Fiquei olhando para ela. Oh, era um grande, enorme pássaro, e notei seus grandes olhos de aspecto aveludado olhando em volta. Pensei, bem, há uma coisa que admiro em você, que é, você é corajosa, não está com medo. And I thought, why ain't you scared? That's what I want to know. Why are you not scared? Ain't you scared of me? E pensei, por que não está com medo? É o que quero saber. Por que não está com medo? Não está com medo de mim? And I looked at him, and he fluffed them feathers back and forth, and walked back and forth on that log, looking around. He looked at that pine squirrel and looked at me. Eu olhei para ela, vocês sabem, e ela afofando as penas várias vezes, vocês sabem, e andava de um lado para outro daquela tora, olhando por ali. Ela olhava para aquele esquilo de pinheiro e olhava para mim. I said, boy, you know I can shoot you. He just looked over at me and went on, tramped back and forth. He wasn't bothering him much. Eu disse, sabia que eu posso atirar em você? Apenas olhou para mim e continuou, vocês sabem, andando de um lado para o outro. Ele não a estava incomodando muito. Now I thought, why is it that you're not scared? Then I happened to say, now I'm going to study, Lord. Why is it? Now I see you there in the rainbow. I hear you in the wolf herd. I see you in the sunset. Why are you in that eagle? E pensei, por que é que você que não está com medo? Então aconteceu-me de dizer, agora vou estudar, Senhor. Qual o motivo disso?
Agora, eu te vejo lá no arco-íris, eu estava ouvindo o bando de lobos, eu te vejo lá no pôr do sol. Por quê? Tu estás naquela águia? And I looked at that fellow a little bit. I thought, yes, the reason he's not scared, he's moving them feathers back and forth. God gave him a pair of wings, and he knows that before I could get that rifle in my hand, he'd be in them treetops, and I'd never be able to shoot him. Eu olhei um pouquinho para aquela ave. Pensei, sim, a razão pela qual ela não está com medo, ela está movendo as penas para frente e para trás. Deus lhe deu um par de asas e ela sabe que antes que eu pudesse pegar aquele rifle, ela estaria nas copas das árvores e eu nunca conseguiria atirar nela. I said, glory to God, I had another spell. Here I started running. I thought, that's right. As long as you can feel the Holy Ghost around you, what difference, what takes place, let everything go, whatever may. As long as you can feel it around you, know He's here. Eu disse, glória a Deus, tive outro acesso. Lá fui eu correndo, pensei, isso mesmo, contanto que possa sentir o Espírito Santo perto. Que diferença faz o que acontece? Que tudo se vá, seja o que for, contanto que possa senti-lo perto, saber que ele está aqui. Someone said, Brother Branham, aren't you afraid you'll make a mistake some night? I said, no, not as long as I can feel him. No, sir. When he leaves, I'll leave the platform, but as long as he's there. Alguém disse, irmão Branham, o irmão não tem medo de enganar-se alguma noite? Eu disse, não enquanto puder senti-lo, não, senhor. Quando ele for embora, eu sairei da plataforma, mas contanto que ele esteja ali. I watched that fellow for a few minutes, just getting off my subject here, but I want to tell you this. When I watched him there a little bit, after a while he got tired listening to that little old pine squirrel chatter, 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 chatter. Observei aquela águia por alguns minutos. Estou saindo do meu assunto aqui, mas quero lhes dizer isto. Quando a observei lá um pouquinho, depois de um tempo, ela se cansou de ouvir aquele esquilinho de pinheiro chiando, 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 chiando. And he just made one great big leap like that. He was right up and above them treetops, a couple flops with his wings, and he never flopped his wings another time. He just knowed how to set his wings. E simplesmente deu um grande salto assim, com algumas batidas de asas, logo estava bem acima das copas das árvores. E ela não bateu mais as asas, ela sabia posicionar as asas. And I watched him. Every time the wind would come in, he'd ride up. Every time the wind would come in, he'd ride up. Just kept on going on and on and on and on, till he became a little speck. E a observei. Toda vez que o vento vinha, ela subia. Toda vez que o vento vinha, ela subia. Simplesmente continuou subindo, subindo, subindo e subindo até se tornar um pontinho. I stood there and screamed to the top of my voice. I said, yes, Lord, that's it, that's it. It's not jump and join the Methodists and back to the Baptist and over to the Presbyterian, over to the Pentecostal Assemblies, oneness, all around like that. It's just setting your wings. Hallelujah. That's right. Fiquei lá e gritei bem alto. Disse, sim, Senhor, é isso, é isso. Não é pular e se unir a metodista e voltar para a batista e para a presbiteriana, para a pentecostal, assembleias, unidade, por todo lado assim. É só posicionar as asas. Aleluia, isso mesmo. It's not running from one healing meeting to another. It's not running from one doctor's office to another. And it's knowing how to set your wings of faith into the power of the Holy Ghost. Não é ficar correndo de uma reunião de cura para outra. Não é ficar correndo de um consultório médico para outro. É saber posicionar as asas de fé no poder do Espírito Santo. Every time it rides in, ride up. Oh, hallelujah. Until you leave this old earthbound chatter, chatter, chatter. Toda vez que ele passar, suba com ele até que possa deixar esse velho chiado, chiado, chiado da terra. His old bunch that says the days of miracles is past, and that was for people long ago. Right above it. Every time the Holy Ghost waves in, catch your wings into it. And move on out of sight, on up into the heavens of heavens. Esse velho bando que diz, os dias de milagres já passaram, e isso foi para as pessoas há muito tempo. Suba acima disso. Toda vez que o Espírito Santo passar como uma onda,
prenda suas asas nele e suba para os céus do céu até desaparecer de vista. Leave that old earthbound so-and-so sitting back here and saying, well, I believe the days of miracles is past. I believe those people are just off at the head. It thinks that just riding on above it. Amen. Deixe essa velha coisa e tal terrestre ficar aqui atrás, dizendo, bem, creio que os dias de milagre já passaram. Creio que essas pessoas que pensam assim não estão certas da cabeça. Apenas suba acima disso. Amém. Don't flop and jump. Just set your wings. Let the Holy Ghost pick you up, pick you up, pick you up. Just keep on going till you're out. Não bata as asas e pule, apenas posicione suas asas. Deixe o Espírito Santo erguê-lo, erguê-lo, erguê-lo. Apenas continue até estar fora. Yeah, one day up there I was herding cattle. I happened to notice another thing about an eagle. An old mother eagle, when she makes her nest, she makes it out of big sticks and things and stinky around one. Sim, um dia lá em cima eu estava rebanhando o gado. Aconteceu-me de notar outra coisa sobre a águia. Uma velha mãe águia, quando faz seu ninho, ela o faz com grandes galhos e coisas tais, e é fedorento perto dele. So when the little eagles learns to fly, I was noticing put my horse reins around a limb, went over and I had some binoculars just to watching. Então, quando as águiazinhas aprendem a voar, eu estava observando. Eu prendi e coloquei as rédeas do meu cavalo em torno de um galho e fui até lá. Estava de binóculo, apenas observando. I seen that old mother eagle way up there. She was doing something flopping around the air. I got my glasses on her and watched her because we was bringing cattle down. Vi aquela velha mãe águia lá em cima. Ela estava fazendo algo, batendo as asas. Foquei meu binóculo nela e a observei, porque estávamos trazendo o gado para baixo. And I looked up in there and I seen her how she was getting them little ones out. And she kept rooting them little eagles around and around up there. Eu olhei para lá e a vi como ela estava fazendo aqueles filhotinhos sair. E ela continuou mexendo com aquelas águiazinhas para um lado e para o outro lá em cima. And after a while, she got them all on her wings. And she just picked them up out of that old stinky nest and went down into the valley. And she set her big wings down like that. And when she did, all those little eagles got off. And they began to walk around there. First time they'd ever had their feet on grass. E depois de um tempo, ela fez todas subirem em suas asas, e as tirou daquele velho ninho fedorento, e desceu para o vale, e abaixou suas grandes asas assim. E quando o fez todas, aquelas águiazinhas desceram, e começaram a andar por ali, a primeira vez que puseram os pés na grama. My, if they wasn't having a big time, I said, Lord, if that ain't an old-fashioned Holy Ghost revival, I never seen one in my life. That's right. I said, look at them. Que coisa! Como elas estavam se divertindo! Eu disse, Senhor, se isso não é um reavivamento do Espírito Santo à moda antiga, então nunca vi um na vida. Isso mesmo. Eu disse, olhe para elas. Out of that old stinky nest up there, you know, where the old stinking stickers and things, that's the way God does. He lifts you up on the wings of an eagle and packs you out of the old stinky things of the world into this place where all things are possible, free as you can be. Amen. Fora daquele velho ninho fedorento lá em cima, você sabe, onde havia fedor e espinhos e coisas tais. É assim que Deus faz. Ele levanta você nas asas de uma águia e o tira das coisas velhas e fedorentas do mundo para este lugar onde tudo é possível. Tão livre quanto se pode estar. Amém! Then I noticed him run around, grab a little mouthful of grass here, and run over and grab a little mouthful here and playing, just having a big time, no condemnation at all. I thought, now what that old mother going to do? Então as observei correndo por ali, pegando um bocadinho de grama aqui e correndo, pegando um bocadinho aqui e brincando, simplesmente aproveitando, sem nenhuma condenação. Pensei, bem, agora, o que aquela velha mãe vai fazer? After she seen her little ones begin to play real good and have a good time, she set her wings again and she went plumb way up to the highest rocket she could get. Depois que viu seus pequeninos começarem a brincar e se divertir,
ela posicionou as asas novamente e foi direto para a rocha mais alta que pôde achar. She stood up there and perched herself, began to look around. Oh my, I thought that's right. When the Lord Jesus took me out of the miry clay and set me on the rock, Christ Jesus, He climbed the ramparts of glory, setting on high, watching down. Ela pousou lá em cima, empoleirou-se e começou a olhar em volta. Oh, que coisa! Pensei, isso mesmo! Quando o Senhor Jesus me tirou do charco de lodo e me colocou sobre a rocha, Cristo Jesus, Ele escalou as muralhas da glória, sentando-se no alto, observando embaixo. His eyes on the sparrow, and I know He watches me. No harm, no danger, no nothing else can take place as long as we're in His divine presence. Ele está de olho no pardal e sei que vela por mim. Nenhum mal, nenhum perigo, nada mais pode acontecer enquanto estivermos em sua divina presença. Amen. Let come, let go, what may, even death itself has lost its sting. Because He's standing yonder in glory tonight. His eyes is watching this meeting to see just exactly what will take place while His little ones are rallying together around the throne of God, rejoicing in the Word of God, shouting in the presence of God. Oh my! Carefree! Amém! Aconteça o que acontecer, até a própria morte perdeu seu aguilhão, porque ele se encontra lá na glória esta noite. Seus olhos estão observando esta reunião para ver exatamente o que acontecerá, enquanto seus pequeninos estão reunidos em torno do trono de Deus, regozijando-se na palavra de Deus, gritando na presença de Deus. Oh, que coisa! Despreocupados. Them little fellows didn't look for nothing. Boy, you let a coyote start towards one of them, he gets the awfulest flogging he ever had in his life. Amen. Oh, man! Aqueles filhotinhos não olhavam para nada. Ora, fosse um coiote em direção a um deles, ele levaria a surra mais terrível que já levou na vida. Amém! Oh, que coisa! The blood of disciples who died for the truth. This Holy Ghost gospel is dripping with blood. The first one to die for this Holy Ghost plan was John the Baptist, but he died like a man. Then came the Lord Jesus. They crucified Him. He preached that the Spirit would save man from sin. There was Peter and Paul and John the Divine. They gave up their lives so this gospel could shine. They mingled their blood like the prophets of old, so the true word of God would honest be told. Then they stoned Stephen. He preached against sin. He made them so angry, they dashed his head in. But he died in the Spirit. He gave up the ghost and went to join the others, that life-giving host. The souls under the altar are crying, how long? For the Lord to punish all that's done wrong. But there's going to be more who'll give their life's blood for this Holy Ghost gospel and its crimson flood. All together now.
It's dripping with blood. Yes, it's dripping with blood. This Holy Ghost gospel. It's dripping with blood. The blood of disciple who died for the truth. This Holy Ghost gospel is dripping with blood.